isso, o processo SSF, como a sigla em inglês já explica, Solid State Fermentation, né? Então, as enzimas são produzidas em um estado sólido, né? São produzidas através de fungos, né? Não GMO, isso é muito importante hoje em dia, né? Então, esses fungos são escolhidos e depois são acondicionados juntamente com o substrato vegetal para se dar a produção dessas enzimas. Então, como eu já comentei, esse próprio meio de fabricação em estado sólido já vai garantir uma maior estabilidade, maior resistência à temperatura dessas enzimas.